É hora do recado do telespectador. Vem comigo aqui, Lamon. Oi, Nico, boa tarde. Sou Jerusa Ferreira e adoro assistir o seu programa. Você é uma pessoa mil e carismática. Aí, Lamoninho. É, ué, sou mil também, olha lá. Quando você chama minha filha Gisele Ferreira... Olha só quem é, rapaz! Quando você chama minha filha Gisele Ferreira, aí sim, eu piro de vez. A mamãe da Gi aqui, ó. Sou a mãe da Gisele, sou de Ipatinga, Jerusa Ferreira. Dona Jerusa! Gisele tá aqui comigo hoje. É, veio participar aqui de uma... Como é que chama, Lamoninho? Hã? É reunião de... Reunião de pauta, de staff. Ela veio participar, tá com a gente aqui, ela e Rodney. Ah, bom saber que a senhora é telespectadora nossa. Quando for aí ao Vale do Aço, em Ipatinga especialmente, quero ir até a casa da senhora. Duvido que a Gisele vai me convidar pra ir aí, mas eu já estou dizendo que eu vou encontrar a senhora, mesmo se a Gisele não me levar aí. Próxima. Oi, Nico, boa tarde. Estamos ligadinhos. Um beijão. Davi adora vocês, suas danças. Abraço, Davi, Nildo e Sula, Ipatinga, bairro Betânia. Beijo pro Davi, meu telespectador fiel, querido. Olha lá. Ô, Davi, sexta-feira tem dancinha pra nós aqui. Me abandona não, hein? Boa tarde, Nico. Essa é a minha filha Carolina, que mora em Marataízes. Logo vem a Cecília, minha netinha, que vai ver o seu programa. Ah! Vocês são fantásticos, elas dizem. Débora Ferreira, mamãe da Carolina. E daqui a pouco vem a netinha Cecília. Tá com barrigão aí. Cecília deve estar vindo logo, né? Oi, Enico, boa tarde, tudo bem? Sou do bairro Conjunto CGV. Manda um abraço pra nós aqui. Sempre assistimos o Balão Geral. Vocês são nota mil. Nico, você é um fofo. Viu, Lamonier? E um bom apresentador. Um dos melhores. Muito obrigado pela deferência aí. Manda um abraço e beijo pra nós aqui. Deus abençoe você. Ciane, lá do Conjunto Si. Pode me seguir no Instagram aí, Ciane. Nós estamos juntos.